Fala moçada, Bial na área, mais um registro para vocês. Nós vamos conversar sobre a questão do Luciano Rugby com a FG Big Will. Vamos mostrar também alguns terrenos, lançar o drone para vocês, mostrar a visão, que o privilégio que vai ter as pessoas que vão ter apartamento aqui no One Tower, 290 metros, galerinha. Eu estou bem aqui na frente dele, dá uma olhadinha nessas imagens agora, bem show, vem comigo. Olha só moçada como que ele tá, fazendo toda a frente de vidro. O acabamento está lá em cima, no símbolo da FG e o H do Luciano Hangby. E como eu disse para vocês, galerinha, eu vou ser bem direto em relação a isso. É uma parceria que os dois têm. Eles estão investindo muito em relação a terrenos em Balneário Camboriú. Dá uma olhadinha no privilégio que eles vão ter. Olha como que está o dia lindo hoje aqui em Balneário Camboriú, galera. Eles estão comprando terreno para poder construir novos prédios que se destacam na questão de altura. Como vocês sabem, Luciano Hugby é um empresário, investe, sabe muito bem em questão de economia, aonde investir. O filho dele recentemente montou um site sobre games que custou 30 milhões de reais. Então ele é parceiro, totalmente parceiro em relação à construtora FG. Eles têm outros terrenos, nós vamos mostrar para vocês. Outros terrenos aqui, antes de ligar o drone, vamos mostrar a fase de acabamento frontal dele, a questão película que está aqui no prédio, muito bonito. Tem dois terrenos aqui, galera, que se destacam, nós vamos mostrar logo para vocês essa construção, onde vão ser futuros prédios da empreiteira. O dia hoje está lindo, apesar que... Olha só, moçada, como que está a fase de acabamento. Eles já estão colocando gesso, essa parte interna. Essa externa praticamente, olha só como que tá, a gente já faz tempo que a gente não filma. Eles estão lá em cima na fase do acabamento, ó, onde tem o símbolo da FG e o H do Luciano Hangby. Já vamos deixar bem claro que essa questão dele é ser sócio. O Luciano Hangby, como vocês sabem, é um grande empresário, então ele investe em muitos lugares. O filho dele recentemente investiu num site de games 30 milhões de reais. Vamos mostrar para vocês também o terreno que foi comprado de 140 milhões de reais aqui na Orla, em Balneário Camboriú, com parceria da construtora. O Luciano Hang sempre está investindo em vários locais, galera. E quero deixar bem claro, galera, que o pessoal lá no direct fica perguntando algumas especulações, alguns boatos. Galera, essa relação de boatos, especulações, é para vender clique no canal no YouTube ou capa de jornal. Mas não tem nada certo ainda, galera, em relação à construção que eles querem fazer aqui na Orla de Balneário Camboriú. Já foi feita uma especulação lá atrás do Parque Unipraias, galera. Lembra que era de 101 andares? Tem uma lei, galera, muito certa aqui no município, que para levantar um prédio desse, um gigante, tem que ter uma metragem de terreno. Balneário Camboriú já saiu na revista Veja o local que tinha mais arranha-céu por metro quadrado. Então essa lei já existe faz algum tempo, né? E por isso que tem muita especulação, mas sem nenhuma verdade. É muita propaganda, muita gente comentando, e aqui a gente está falando diretamente sobre vocês, sobre a parceria dele, que ele não é dono, sobre o terreno agora que a gente vai mostrar, que ele comprou por 140 milhões aqui na Orla. Vamos mostrar para vocês também outro terreno da FG gigante ali atrás. E daqui a pouco eu já lanço o drone para vocês verem as imagens de como está a frente desse prédio, a One Tower, de 290 metros, um gigantão aqui, galera, é o maior da Orla. E se você quiser saber alguns detalhes a mais, chama a gente no Instagram, ou se não, coloca Biel Pelo Mundo. One Tower tem visita técnica, dizendo preços de apartamento, tamanho, a área de lazer fica numa altura incrível, muito show de bola, galera. E nosso Instagram é Biel Pelo Mundo. Vamos lá dar uma olhadinha no terreno, onde custou 140 milhões de reais, vem comigo. Chegamos, moçada, olha só. Que dia muito bonito hoje, aqui na Barra Sul, bem na frente do terreno. Vou mostrar para vocês já. Terreno que custou 140 milhões de reais, moçada. Esse é o terreno, galera. Olha só. Segundo algumas especulações, mas eu não acredito que aquele prédio gigante seja aqui por causa da metragem do terreno. Como eu estou avisando para vocês, existe uma lei municipal. Eu não sei se essa metragem de terreno comporta o tamanho do edifício que eles querem vender. Então é muita especulação, tá, gente? O pessoal do Instagram conversa bastante comigo. E a gente fala a realidade da nossa cidade com essa lei municipal, não é qualquer canto que pode surgir aquele arranha-céu gigante na nossa orla. Como vocês viram, tem a placa da FG, né, como identificação. Olha só o terreno. Pelo que a gente percebe, é esse terreno do lado mesmo. Esse aqui não tem a placa, né? Ainda se fosse os dois lotes, ainda podia ser. Esse é um terreno que ele comprou recentemente de 140 milhões de reais, galera. Muito grande, né? Muito dinheiro, né, moçada? E galerinha, essa rua, ela fica no lado da rua 4000, bem perto da Pizza dos Piratas e do Oceânico, que tem como dois pontos turísticos. E, galerinha, vamos para outra imagem, para outro terreno. Vem comigo. Olha que dia incrível. Amanheceu um pouco chuvosa, galera, mas logo após o dia foi acontecendo, a chuva foi indo embora. Estou bem na frente do outro terreno, galera. Mostramos um que custou 140 milhões. E esse aqui, moçada, ó. Esse terreno, para quem conhece já Balneário Camboriú, bem perto da Ponte Estaiada, logo ali atrás. Museu de Carros também, que fica no início dessa rua. Teleférico lá, ó, no fundo. E esse terrenão aqui, galera, ele vai toda essa quadra. Vocês têm noção o tamanho desse terreno? Aqui sim, poderia ser uma sugestão de construção e de leis que permitem a construção daquele gigante que eles tanto mencionam. E a gente do YouTube não trabalha, pelo menos meu canal, não trabalha com especulações, galera. Mesmo o pessoal falando lá no direct, no Instagram, a gente fala a realidade. A gente não tem nada concreto ainda, galera. Mas esse terreno aqui é gigante. O Yachthouse, ó, com certeza ele é tampado tranquilamente, porque ele tem 280 metros. E o outro edifício que vai ficar aqui vai ficar praticamente o dobro desse tamanho, né? Muito grande. Vai se destacar na América Latina realmente essa construção da FG. E galerinha, eu vou deixar vocês agora com as imagens do drone. Quero agradecer todo mundo. Quem quiser comentar alguma coisa sobre o vídeo, alguma novidade, alguma coisa lá no Instagram, seja bem-vindo. Biel Pelo Mundo. Fique com as imagens do drone. Fique com Deus. Fui!